entrevista com o atacante Luqueta, autor do gol de empate do Botafogo diante do Bragantino no último domingo. A primeira pergunta é do Reginaldo Decares, da Rádio CMN. Luqueta, como foi para você ter a confiança do técnico Argel até a última rodada e terminar o Paulistão como artilheiro do time com 3 gols ao lado do experiente Neto Pessoa? Para mim, como eu sempre disse, a chegada do professor Argel foi muito importante para o meu crescimento, para o crescimento da equipe toda, de muitos outros jogadores. Ele é um pai para a gente ali dentro do vestiário, ali na beira do campo, como vocês podem ver nos jogos. Isso foi muito importante para mim, foi crucial para o meu desempenho, porque ele me passa muita confiança, não só para mim, para todos, e acho que isso foi importante. E também estar ao lado dos meus companheiros, como você citou, Neto Pessoa também, é um grande jogador e para mim é uma felicidade imensa aí poder dividir a artilharia com ele. Pergunta agora do João Cristóvão, do W Sports. Até aqui, essa temporada já é a sua melhor em questão de gols marcados pelo profissional. Você fez algo de diferente na sua preparação para esse ano? E o quanto o Argel tem te ajudado? Acho que eu trabalho forte, como eu sempre fiz. Acho que não mudei o meu jeito de treinar, o meu jeito de trabalhar. As coisas, claro, não acontecia. Agora, graças a Deus, estão saindo. E acho importante, como frisei de novo, o professor Argel é fundamental para o meu desempenho, a chegada dele, e acredito que vou crescer mais ainda com ele. Pergunta agora do Murilo Bernardes, do Tribuna. Luqueta, apesar de o Botafogo ser um clube com tradição de formar atletas, faz tempo que não vemos um jovem da base ser protagonista. Por esse motivo, o torcedor desconfia bastante da capacidade dos jovens formados no clube. Como foi para você poder quebrar esse estereótipo, conseguir se destacar e hoje ser uma das principais opções ofensivas do clube? Eu acho que não sou só eu. Como teve outros jogadores, Botafogo revelou vários jogadores. Um passado recente também, teve Wesley que saiu, teve Vitor Bueno, jogadores... O Pituca também, que era daqui, né? Teve grandes jogadores e acho que o Botafogo sempre formou bons jogadores para o futebol nacional. E acredito que se eu continuar trabalhando com humildade, as coisas vão acontecer e a cada dia eu vou crescer mais dentro do clube e no futebol. Pergunta agora do Neto, do Globo Esporte. Luqueta, jogar a seleção é um desafio não tão novo para o Botafogo. Como o time tem se preparado para um torneio que tem muitos adversários do Paulistão, onde o Botafogo suou para não cair? Difícil vai ser. Como foi os jogos do Paulista, nos últimos 5 jogos a gente enfrentou, se eu não me engano, aí 3 adversários diretos na Série C. E a gente também não perdeu. Jogamos contra o Ituano lá, que era um jogo muito difícil, a gente saiu com resultado positivo. Acredito que a competitividade aí vai ser de igual, eles vão ter trabalho também com a gente e vejo a gente bem preparado para o início do campeonato também. Pergunta agora do Jorge Vinícius, da TV Tati. Luqueta, você fica no Botafogo para a Série C ou já recebeu alguma proposta de outro clube? Qual a sua situação contratual? Minha cabeça está aqui no clube, eu tenho contrato até o fim do ano que vem, não estou pensando em nada fora daqui. Eu tenho que fazer minha parte, vim trabalhar, sou funcionário do clube. O clube me abriu as portas e, graças a Deus, as coisas estão acontecendo. Então, meu foco é aqui. Pergunta agora do Luiz Augusto, da Rádio CBN. Luqueta, sentimos em alguns momentos que você chega a ficar um pouco sumido dos jogos e fica mais preocupado em acompanhar subidas dos laterais adversários do que propriamente em fazer as jogadas de ataque. Como você tem se adaptado a essa necessidade que o ponta tem de voltar para ajudar a marcar no lateral? E quanto de liberdade para jogar o Argel realmente proporciona para você? Hoje o jogador de beirada, né, o ponta, no futebol moderno, ele tem que ajudar, ele tem que ser um jogador tático. Isso é importante para toda a equipe, todo treinador. A gente vê vários outros jogos de grandes clubes, de futebol europeu, que o jogador ele tem que se doar na marcação também. Isso é muito importante. E o professor não tira a liberdade da gente poder ir para cima, driblar, ir para o ataque. Isso é normal. A gente tem que ter fôlego para defender, tem que ter fôlego para atacar. E, com consequência, jogo a jogo, a gente vai aprimorando isso. A última pergunta agora, Luqueta, do Marcos Andrés, K8 Rádio TV. Luqueta, parabéns pelo campeonato até aqui. A contusão do Dudu, infelizmente, acabou te proporcionando a sequência de jogos e, com isso, cresceu seu futebol.
O Botafogo vai reforçar ainda mais o setor que você atua. Te preocupa uma maior concorrência sendo jogador da casa? Em qual jogador você se inspira no futebol? Preocupar, acho que não é uma coisa que preocupa, porque a gente tem que se reforçar. Futebol é coletivo, né? Quando a gente tem grandes jogadores chegando para somar, é muito importante. E a disputa é sadia dentro do grupo. E isso não me preocupa, venho fazendo meu trabalho. E como você disse, a lesão do Dudu também, infelizmente, aconteceu e acabou sendo fluente, né, para que eu pude ter minha sequência. Dudu é um grande jogador, todo mundo sabe, muito novo, promissor também. E espero que ele volte o mais rápido possível para poder nos ajudar. E no futebol, o meu ídolo hoje no futebol é o Neymar, desde sempre acompanho o futebol dele, gosto muito dele e tenho ele como ídolo.